Esse, mesma... Guara, guara, guara. Essa é vizinha, vive assim. Nunca vai sair com você. Mira, que bom colega não tá comendo com você. E não tá assim, assim tá no rio do não, por onde passar mesmo comida assim daí atrás. Mireia, bota corda, me tá avisado, tá não cunha, que vem na mesa, sabe? Mira que não alastra, bom não, Berlinche. No rico, olha. Sim. Mas que é da amiga, colega, você não tá? Ai, minha, assim não tá parce. Você me avisado, e não tá mais fácil, mas tem nada a rir com mim. Papi, aí encosta. Mas nem mais chamei a gente do caminho, não sabe bombom, tá quem tá mandando me casar, tá vendo? Eu pedi aqui, não, para uma hora com o Glenn, a ver como é seafood que vive em câmara escondida. Se mas a costa tem um ímpeto, mamãe, calma. Ei, não, papi, não fique contando, se hace tudo. Alô, boa tarde. Alô? Alô? Opa. Se botar minha boca para abrir o telefone, tá brincando de bula. Pumba. Me cansei, né? Alô? E entendemos uma coisa aqui, não? Se você não tem nada assim como mano, não? E queremos atrás, bate, né? Natural. É um cuba pensa com aquele telefone aqui, não? E se botar minha boca, sai, papi. Como que é, gente? Não é, né, não? Tranquilo, tranquilo. Você está atrás de dentro da porra, aqui dentro. Mas sobre a coisa, eu vejo a soqueta que eu vou começar a trocar. É coisa que eu vou fazer, Glenn. Ele está aí, mas não. Ora, não é. Quando eu aqui, é o telefone, nada será na boca ou nada será o telefone, dentro da orelha. Mas é coisa que eu vou fazer. Então, o que eu vou começar? Ami na mestre? Então, se está ami na mestre, nada bem, não está em papo. Então, se está roubando, está aí, mas nada me está suave. Nita, não tinha nada a passar. Ehi, a tua... Che cosa che dai? Ah, sei sita, papà. Non è che non compro telefono. No, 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 Si abo non sta consciente, no? Con pesta è una che sta a vendia. Con tanto malezza non è incurabile, a me sì. A me non ti comprende. Non ti comprende, no? A me non mi ta fada. Fada di cada bestia, e sa chi, e sa io di problemi. Então você aqui que te custa mais farfelo, que tu rende me faz um bom. Hã? Então agora, ora como entendi, para sentar a papi e a rari de mim. Você quer que a coisa te leite? É a mesma história, Drope. Hã? Não vou, eu me avisava a coisa para mim. É bem que não, não me dá. Então com quem? Você tem cedo, não, fixe, tá? Ah, bem, mientras tanto, você segue essa coisa para não me avisa, você segue essa coisa. Então você aqui, Maria, para lá, dia para dia, não, você vai virar uma sem vergonha, uma sem full. Então com coisa que te avisava, Glenn. E muoio porco xuxo que você corre para ir para o babau com ele, não? Me dá sinta que tem guardia, bate, né? Você está quem? Quero que tu cosco com você, daquela escondida para sempre. Você não linge? Me diga a licença um dia para vir a me dormir e para pedir de assunto contar para o teu posto, não? O que você faz? Quem você toma na mala? A mim você considera como um griego? Ou não, você tem que próprio chombabre, não sou outro? Você quer que o assunto me contar me os morros com você? Não que você pede aí? Vai seguir para baixo atrás. Siga para dentro, tudo o qual que me contava. Daí algum dia com muita carga, não, mas enfim. Você vai daqui me dar cabelo pisado? Você vai com burda, tá? Então, me dá bom, me pisado, Glenn. É amante de boi, não? Me dá para estar um pilha aqui dentro, tá, né? Bonita, você não é igual que me nomeia, não é? Ou porque você me dá que é nas coisas para estar minha amante? Estranho. Mas estranho. Com tanto aí como você não conhece outro, já vai me dar seu nome e sua aparência, acaba? Então, a voz que me está compreendendo é verdade, para que eu turbia, e também me interessa buscar para mim, até que pretexto para você estar com minha gusta. Linci, não me sabe do Vivian para comer. Ai, ai, ai. Como assim do Vivian? Como assim do Vivian? Ai, não. Ei, mira, que não tem duelo, não tem moe com essa bombom que tu compra, que sai da mama, tem, né? Tem aqui, Lucio. Vai, vai, vai. Ei, rende com medo de uma lenta para canatar, é nova de outra, né? Diz para a soma, nunca pensa ser outra coisa. Ya. Linci, uau, uau. Foi pro meu nosso caso, não. Meu nome será que eu conheci com o Vivian aqui como minha amiga, vizinha e irmã. Glenn, bom, daí eu vou te pôr com o serivo, um cacete. Tá turbiado também, que é mesmo história de outro. O que é que sei que é mesmo? O que é que é mesmo? Não, nem vai compreender, né? Mas só esse aí, porque é pra me compreender. Entendemos uma coisa aqui, Glenn. Foi hora com essa, né? Com seu milhão amigo, vizinha, romã, a casa, é necessário que tua coisa cambie, tá? A hora aqui, né? Que eu vou estar casado com um limite, Glenn. Não, não estava nem antes, mas.
Que interesse tem que estar? Porque se eu digo que eu não vou fazer isso, costa. Então, seu amor, esse aí não está aqui, meu amor, Glenn. Gente, eu estou buscando ainda o pesco, não sente isso. Duele. Duele? Cristo está com a bota tendo duele de mulher, porco xuxa, quebrador de vida. Quebrador de vida, desse não, de mim, que eu estou conseguindo. Na nossa vida, nossa vida, mas toma, já está. Vai para mim, meu pai, não tem problema. Não tem bem. Não tem explicado. Não tem explicado. Lindy abriu o ovo. Ele ainda abre, não cabe, não sei outro. Por favor, não que atende. Yeah. Você que está fazendo, Lindy? Liga mais, você. Então vai buscar viver, eu moro aqui, não? Trazer aqui, eu vou explicar detalhadamente o que eu vou estar pensando. Ei, entendemos uma coisa que Deus me celebrava, entende? Corda, como eu estava, porque eu não estou podendo um piaque dentro. Aqui está casa de minha mãe, com sempre ali dentro da sala, que tem? Sim. Que tem? Ok? Sim, bobo que está grande, casa não, de minha mãe. Não, mas você me deu buscar, trazer aqui. Não, vou estar trazendo ainda aqui, não. Bom? Casa de minha mãe, vou tirar só. Casa de minha mãe, não, como eu estou podendo um dedo e eu não mantenho a casa aqui. Casa de minha mãe, tá, me dá suco da trainha, tu coça aqui dentro. Oh. Casa de mamãe, que pode pôr um dedo de comprar, nenhum coi come, nenhum coi bebe aqui dentro. Mas se você vai comprar kiwi, com carcó, com isso aqui, donde mais para a boca, se ainda comer com moeda em câmara, não? Não, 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 não. Vire aqui. Ei, tem uma coisa aqui. Para aqui, não, não vou explicar. Onde vai ter assim? Você quer me saber? Sabe, quem é que não vai ter assim? Quita! Chega lá, ó. Esse hino, danke Deus, ela aqui vai para outro caminho. Mas o que tem vestimenta que quer, ela cria uma situação, não? Para mim, ela está competência, assim, para mim, quem está vindo trabalhar o meu vestido. Bom, tá, em fim, está treinando. Mas sim, egoísta, estou com o dixo, mas nem sou. Até se for ela, vida livre, aue. Enquanto um de meus clientes não faz mini, ele está sendo tudo possível para mim, da minha cliente. Então, eu então, me dei a fralda, para mim, entende? Ai, não, eu pensei, a fralda, de como a ponta da nossa colega, assim, né? Bloque, fefe blanco, põe sua ventana na machadinha de dentinho. Não, então,
Vou me saber custo me pedir dedo, me ganha, vou atentir. A ver, o homem estava me taquendo, o arrondou de castas, é curva de castas, me quita, turna, ercole. A outra sempre está pensando, não? A outra que andava na erva de manhã. Esse é que me ensaura, me põe logo a mão. Não, pastor, se põe na erva de manhã, assim, ora, me vai, ah, eu tenho que ir para o viento. Pero guarda, ¿qué te va a ver con el caso de mamá, no? Pero es mamá, si puede mamá, poco día, ¿eh? No, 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 yo recibí de enero verde, no, mira, mi show. Sí, o sea, manera a mí a comprender, mi mamá a bailar a forma, o aquí que el doctor no puede asistir. Sí, sí. O sea, lastre, sí, mamá baila, pero se está mal, ¿no? O sea, lastre, mamá, que mami, ¿no? Tamaño de diablo, Satanás en vivo, mamá, mira. ¿Satanás? Sí. No, a mí me pisa nada, que Satanás nunca me mira personal. Ay, vale. Você sabe como me ver assim, né? Você está castigando-te. Castigo-te como? Ei, o tema de último ano está pique o eixo de Nen Santana para canar. Você foi bruto, né? Isso sim, já vai dar muito. Você vai dar pega. Calma, velho. Olha, mas tu sempre assim, na pena para não me enganha. E você sabe quanto força passei para mim o último tempo, Nagy? Eu, ah, é acidente de morrer dentro desgraça. Tata, a cai fez tenho, eu vim valer olhar a cai que gumpia. Então, último aqui, frei a inca, e o moe, e a barriga andou na estado. Ficou assim? Não é que eu castigo com ela? Tá muito costo moendo. Ai, não, Deus solene. Ai, você também aqui tá bonita. Dai. Sim, sim. Nossa, atrás, sempre na desceu de turno os clientes, né? É, porque é que no mês que eu vou pôr isso, né? Sim, cada um tá pronto. E eu frogo a tua tarjeta de nossa aqui, vale? Tá, que tinha põe a chance, né? Passei com a nossa refa, você era estúdio, tem que cair pra te confusão, não me dá, né? Guarda, um momento. Quando eu quero ir pra vir com a tarjeta de refa, você era estúdio. Vim de Hollywood Fashion, vim de meu cliente na bocagem. Não pode! É assim, bem, mas até que eu também assim não gosto de mim, não gosto. Yeah. Imaginava um amigo, mas todos sabem, é pão, ou, porque bem, bem, conseguia era balé. Bom, amigo, pão mesmo, bem, bem, tem que ser. Yeah. Ainda, não pode. Esse é aqui pra nós, assim, aí, falou, bota aqui pra nós. Ah, me tá querendo, me dá clara pra água. Sim, me dá, me tá querendo, bota clara. Tá bom, tem algo mais pra me assim. Não, nada mais. Me tá esperando sem olhar a Arábia, senhor. Minou Arábia. De tudo maneira, me tá pedindo, me desculpa, mas louco, é só sou. Bota desculpa, pera, me tá querendo, me tá querendo, contar com o que me tem. Ok. Bom? Vou atender, Dini. Bom, senhor, olha. Aí, ó. Ok. Passa uma dia, Jonas. Sim, de outro mês. Sim, de outro mês. Não, olha, vamos ver se stop. Não, como sabe? Não, você não gostei, eu vou. Tu? Tá aqui a passar uma coisa, mas ele é leve, boa assim, né? Tá aqui a passar uma boa, cara, tá caindo, mas é? Esse bico já. Esse chambão. Esse abusador já. Tá quem muda referir na Jeyu? Tchau, não, quem é? Tchau? Ah, se tá tchau, eu não vou te papo. Você sabe como? Tá promebia que tá pôr nesse tempo lá na arriba, mas eu tô dizendo só atrás. Quieto, budo. Budinha full, ou pra que motivo ele dá? Mas passou uma vez, na atitude, vou falar, ele dá. Tá aqui, Budinha, na cachete, Fábio? Sim. O homem que mesmo, uau, vou me direcionar. Agora amanhã eu vou com o pior bobão, palho. Na papia, Kiko na carraça com um ruim. Aí é? É coisa que não, na marijada é coisa. E é, você está me dando nada, xenta razão e nada. Mas está homem, tipo de homem, né? Nada sabe com ruim. A noite é aqui, manhã ainda, trem para cima, escura não bota. E ela está de um boque amigo para contar Kiko nasce que mãe era noite. Agora, para Kiko durece aí? Para demonstrar na matiza. Ah, ouve bem, não? É que eu digo que vira duro, não tá vira duro, você ensina a contar mesmo. Yes! Ai, não, não, não. O homem que me diz, já passou a minha piscina, meteu um amigo com o casaco, um monte de mulher, mas já bonita. O homem mira, é amigo, e se ainda dura, é casar, nem atenção, amor, nem nada. Ficar? É, tá parando a cara, nunca não. A homem era que ora com o amigo da na casa, trouxe nela, mas passa de lá, de lá, cai. Mas mira, um gás machas, suspeitoso, para se ver para dentro. Então, amigo, dá tempo para mim, amigo, não me dê, me dá a começora. Como, né? Para mim, vai para mim, mira, tem que dar passo. Agora, uma treta, que é da ladrão, lugar para mim, surpresa.
Mas entendeu? Quenhamento. Quenhamento? Oh, que tipo de dolor? Que tipo de quenhar? O saudador, tipo assim. Um de dolor, um de doce. Então, mas tem que é sui doce. Eu também com a lamenta do Fede. Ah, pera, esse é um com a tente, se foi tá grita. Ele foi maquinar ele com ele, com Yamaha, ele, essa limpia ele, tem lugar ele, estranho. Ele não quer. É coisa que ele, então, mas me sai tchau, tchau, tchau. Ah, tchau. Era do mesmo, era tchau. O que é caramba, broma, que eu ia estar caramba, outra outra boneca, o Jack, o Santa, cara, ajuda a cara, tá ali, o Santa Dal, Adal, Augusto. Tem que ser justo, botada Dal, livre, botada Dal, ele mapa é teu, botada. Vem aqui. Tá com aqui? Ah, tem vídeo aqui, me digo, Vini. Sim, vai, ei. Kiko balla la casa che te gustavo assi a mi visti? Che significa? A mi? Gomez! Ti fini la per nada! No, non ti fai vedere cose che te. Non ti fai vedere le cose che te. Ok? Adesso, forti chi ti assi a mi visti? Ti sai le cose? A mi non per cose! No, e non per cose, te la spiegamo cosa. A chi te era? Mi no che violenza. A tu a chi te era? A mi te puoi ligare, può violenza. Ok, non che violenza, ma è assi la per nada le cose che te. Ele é com a tenda, vai me sabe, eu vou ser o ato. É assim, a vossa bomba não se conta com outro, mas você sabe como? Ficou, Fifi. Mas porco, não é porco. Vai, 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 Pone com outro ele que estava aqui dentro.
quarentena atender tudo o que eu vou fazer a papia e contar-me e dizer-me que sorte colebra me tinta para atender com ele. Não, Lindy, colebra não, ok? A ver, vai me dizer isso, nunca bem me sabe aí que tenho que largar redo. Redo tá no que vos mandas. Ai, onde está esse direito? Nossa, mas nunca vou tocar parte minha redo toda, sei que deu. E isso é sério, porque comigo é bem. Ai, mas não vou comentar nada, Lindy. Dá para ser aturado de doar assim, né? Ei, temos coisa aqui, não. Temos coisa aqui. Como é que é uma parte de redes que eu vou fazer? Esse é um hecho. Não tem ninguém discutir, vai dizer. Pero para mim, guarda, você não sabe. Para mim, esse certo, guiar, de você não sei jamais, bom? Ai, gente, a ver, bem, me sei, sou um, a mim, me sabe. Eu tenho um papi, é verdade. Eu tenho um papi, é verdade, sim. Está tudo verdade, mundo é da papi, bom? Ai, com caraca, vou passar. Bota aí, bota aí. Daqui, Jona, dizer. O mãe está com você, não sabe. Bom, bom, está quem é o tamante de Guilherme, me casar. Quem? Estou com razão, você não me está defender. Ei, tem um gosto aqui, leite! Me sabou, bom, que como eu tenho que defender? Olha lá que tem que defender! Sim, natural! Não me bater de ar! A honra que me mandou o nome! Mata, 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 mata! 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 Má! Eu tenho um cara numa, mas eu não acredito que der! Eu tenho um gosto de leite, uá! Uá! Não sou papo, pera, mas não estou falando porque me... Não? Até tá, pra que maneira outro, vale? Pra que maneira outro? Guarda, e em coisas mais ele vem de Sami? E em coisas que em verdade é que sou só dele? Hã? Puta, não estresse aqui, sou santo, ou de Sami, como é possa? Ai, não. Eu papi, eu vendo, eu gostasse de mim, meu amigo. Eu coloco o gostar da cena do Rio, porque eu vendo, eu tenho muito mata, drive, que eu peguei, eu amo, eu vendo. Bueno. A ver, Guto, assim, por favor. Não rame comigo. Pero, pai! Pai! Veja que tem, ok? Ok. E não vai. E não vai, companheiro. E não vai, passou. Aqui tem um comigo. Um gosto que deve ser gostoso. E é junto de quando Fifi que é grande que deve. Me tem me dorena. Me diga. A ver, eu vou começar a encar tudo, não? Am Guto, de fábrica, quando está aí, caraca, e para o bebê. Encar tudo, entende? Não tem problema, não vou te falar minha obra que é da África. A sabe que eu estou lixo. Me temos que ir e já eu vou eu. Sim. Você sabe que o mundo pode me sacar lendo e tá em lá, não? Sim, ele vai me dar a caixa. Sim, vou me sacar. Tranquilo? Força, saúde, bendição, vamos. Vai ver, sim. Toma, velho. Vai. Quack, Linchi. Sim, olha, explique a Linchi, explique a parte. Como é que você pensa, Linchi? Caraca! Trove! Ai, mulher, me sale sequer, não me quero. Tô leão. Me dá sale, foi pai no caminho de pouco homem, bebedor, papiador, dentro de roupa, cantor e redacha lá. Me dá sale. Glenn,
Lemmy, meu amor. I love you. É bom aqui também, que ele anda vacilar com ele. Vamos. Cadê Javi? É nóis. Sim, sim, vamos. Andou. Aí na linha não tem nada. Como você chama? Não vai com ele, não vai, não vai. Show aí, não. Sim, não anda estrechando com não vai. Aí sim, vamos. Não anda. Não anda preparar aí. Show da vai virar bom. Sim, não? Aí sim, primeiro tem show bom. Já, já. Bom, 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 bom. Cala o gosto, vamos. Pero na maneira como mira Nanda preparar me de quadra hecha de Nandro, o sea, não vendo no bom. Quadra hecha? Não falaga. E me encontrava xa bom de Nanda, puto? Não, vou contra a brua. Gostando? Não, me entende, pide. Amor, xa problema da ti, tem que ir na imbira que linche tá com ele, mas não passou. Na laga, linche sali, vai papi, arriba linche, com linche, sua cena, vida privada. Então, a gente tem que conhecer o Lynch. Acabou de ver o Lynch. Vamos mandar. Então, o Lynch tira o som de Zundra. Seguro, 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 seguro. Só nada, papi é muito riba com o Lynch. Tem que ver o Lynch menos. Sim, sim. Isso é o que tem? Sim, não. É cota, é cota, é o homem. É o homem. Olá, rapaz. Como que me arriba a mim? E me avvo assim não pago linche anto agora agora dentaia que vou dar cento na papia e me tá bom dá mas nem a compreender me dá ideia mas compreender quente abota tá compra lomito com sete batata bem comer de campo Nandi, da Nandi, você come lomito com sete batatas de camber com as tritas da visa, o ende e botar da vivia, visa um costume. Como é que você é coino da si, olhe com o norinha coita. Me dá querer, sim, seguro, pastor. Não, um porno, um porno, um porno. E tu sabe o que tá bom, é coisa, é cápsula. Mas nem a vingança aqui, me tá pra ficar coisa. Nada danha, olhe na que tá danha, vamos, é. Mas nem a vingança aqui, me tá atender coisa. Ok. Sim, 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 sim. Um bom pão, um pouco. Clé, me dá sim uma pergunta. Lá não fiz uma comparação, não botei um gusto que entre Lynch, Bocassá, Antônio, Boba e Sai. Quais não andou a dar outro cai? Quais não andou a dar outro cai? Sempre vou perguntar onde está estranho, vá? Ai, não, não, não. Ninguém dá outro cai. Não tem nada para cai, até para ti. Quando dá outro cai? Clé, se botei um gusto que entre Bocassá, Antônio, Boba e Sai, qual vou dar outro cai? Puto, vá, vá. Compreendeu, não dá. Compreendeu aqui como te explicava, Antônio. A mim não faz esse tipo de conai, mas me lembro de situação, como tem que escolher. Se você tem que escolher... Guto, mas não está comprando aqui... Leandro, basta! Comprando, mas não está comprando aqui, como te explicava? Vamos lá, que não. A mim não faz esse tipo de conai, mas me lembro de situação, mas me tem que escolher, nem nada, Guto. Ok. Ok. Por fim, vou compreender. Então. Vou atrás daqui amanhã, tentar em boca. Esse gordo foi lixo de lá, cai. Você tá com isso? Donele? Sim, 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 me dá regra. Guto, vou passar um favor. Vai, vai, abre pra lixo, hein? Preparar-se com o snap e vai, show. Bom? Para bom, vou dar dona. Guto, vou vai, vai, abre pra lixo, hein? Preparar-se com o snap e vai, show. Vita, vai, vai, vai. Guto, vai, assim, um favor. Vai, vai, abre pra lixo, hein? Se gostar, vai, show. Quando você está aí, tá doido. Sim, você me tá pensando, mas agora, vou parar quieto. Para bom, sim, me tá pensando. Vou dona lixo, é, quadrado, cacau e coisinha. Guto, assim, um favor. Vai, e cospa lixo, vai. Ok, Vita, vai. Ok. Pero, botambe, a noite te é show, vai, é show, botança, a noite te encou, vai. Vai. Este dia, bom menino, tremendo show de Hollywood Hair Fashion, combinação com Heaven Hair Studio. Este dia que o turismo estava à espera, mas este dia que nós vamos apresentar o show de cabelo, com tanto award para a PRG, também nós vamos apresentar o modelo e o cabelo ultramoderno. Este show nós vamos variar com apresentação de diferentes tipos de peinado de cabelo de Heaven Hair Studio também Hollywood Hair Fashion. E também vai ter um tremendo one-man show com o cômico número 1 do seu barrio, que está a gusto!
Miguel Lagamos aguarda mucho más, pues es hora que llega cuando se presenta el modelo Nan de Heaven Hair Studio. Miguel, el modelo número un paso adelante, por favor. ¡Wow! ¡Até mucha mujer aquí! ¡Bonita! Un cabello es el estilo de Beyoncé.